dieta que eu posso pagar. Se liga nessa pizza de borda de pizza. Não tem como fazer uma obra de arte com um meme. O Senhor perdoa os meus pecados. Perdoa não, ou ele peida e bota a culpa em mim. Quando eu me esqueço como se escreve uma palavra fácil. Eu a noite toda. Eu de manhã.